Certo. Eh. Que aí eu vou projetar a pauta aqui, né? E o projeto ia em cima Bom dia, pessoal. É, a gente queria convidar todo mundo pudesse chegar mais para frente aqui. Acho que vai ser mais um um bate-papo, né? A gente promete aí que não vai fazer pergunta, que não vai cair na prova. Daniel falou que não vai tocar. O Daniel falou que não vai tacar tomate em ninguém. sei lá. Aqui é pra ficar... Ah tá saco da... eu falar falar sim, assim. eu ia deixar colocar a palco, né? Pode ser, sim, é, é pode, é porque assim acompanhar direto. Tá? O pessoal acabar achando que a luz é uma máquina Deixa eu. Ter que conectar no trem aqui. Não faço ainda vez se eu já derramei de lá pra cá. Bem, então, para a gente começar, é, o encontro do, do Debian, da comunidade Debian no Fisley, a, a gente tinha disponibilizado um, uma pauta, né, a, tinha um pad para o pessoal contribuir, tava, foi divulgado na, nas listas, né, as listas do, do Debian Brasil, e a gente separou alguns temas para comentar aqui. Acho que a primeira coisa que a gente poderia falar é um balanço de atividades recentes, é, do ano 2015 e 2016, que conseguiu levantar, assim, movimentar um pouco mais a comunidade aqui, as atividades que a gente tem feito. Desde as, as mini-DebConf que, que aconteceram, né, até a, o encontro né, no, aqui no FISL. Esse ano não teve um, assim, uma pauta, é, uma sala exclusiva, fazer a mini-DebConf. Mas no final a gente conseguiu reunir algumas atividades e, e dar continuidade nisso. É, a gente está conseguindo ter um movimento maior de, de contribuidores, o pessoal está tá procurando bastante, né? E tem contribuído cada vez mais. Isso aí tem, tem ajudado bastante. Tanto o pessoal que tá, que já está ativo, porque uma coisa que a gente fala muito é que mão de obra sempre tem. E o pessoal está tá afim de, de ajudar quem quer começar a, a contribuir, né? Então, é, quer falar alguma coisa do da introdutor, é? De que? Não, quer é dar do que a gente tem feito, né? Que você você também começou agora, recente. Que tu foi para África. É? A África é. É. daqui a pouco. Não aí é? eu vou falando depois. Ah, sim. Então, é, continuando assim, a gente vai dando sequência. Debian Day 2016. Está tá definido né, dia 5. Vai ser no 5 de, de agosto? Que é... Saiu. É, sempre o Debian Day é uma data no final de semana mais próximo do, do aniversário do, do Debian. O, o aniversário né, comemora-se no dia 16 de agosto. Então sempre um final de semana antes, um final de semana depois. Mas está uma preferência pela data do dia 5 de agosto. Isso aí foi definido da, na Debconf. Então, como que a, a intenção nossa de estar de tá organizando através da, da lista de eventos, isso aí cada cidade, né, cada instituição, o grupo, pode estar tá organizando de forma descentralizada o, o evento. E ali dentro da lista está coordenando. quem Onde vai ter um Debian A gente vai quer jogar essa, essas atividades na. Na Wiki, que assim o pessoal fica acompanhando né? e fica mais fácil para poder estar tá, tá se organizando. Né? Às vezes na, na cidade não tem, mas tem na cidade vizinha. Alguém que vai participar pode colaborar. Como que vai ser? Cada cidade pode assim se organizar. A gente vai ter só um evento social? A gente vai ter, é, vai ter palestra? Vai coincidir com, com um evento de tecnologia, às vezes numa instituição? Então isso aí fica aberto, é aproveitar a data e uma forma de estar tá divulgando, né? Isso aí já entra na parte de promoção do Debian, é, tá introduzindo dentro do, de outros eventos também. Então isso aí fica aberto. É, alguém que tiver dúvida para a criação, né? Pode, e sugestão também do que, que pode ser feito durante esse evento. Na maioria das vezes também pode ser é, realizado eventos conjuntos. É, está conectado via IRC. No entanto, essa atividade hoje, do, esse nosso encontro, como tem a transmissão ao vivo, tem também ah, o pessoal que está no canal é, do IRC, o DBMBR, pode estar tá acompanhando por lá, pode estar tá enviando as perguntas, questionamentos, está comentando, a galera está tá acompanhando aqui também. Isso, é, DMBR no OFTC. Então, atividades locais está tá aberto para quem se interessar em fazer. Atividades conjuntas também, tudo vai depender de conforme combinar, é possível fazer o, os encontros conjuntos também, né, atividades simultâneas. É, comentar a respeito da uma proposta que a gente queria falar aqui, discutir com o pessoal: é fazer um evento durante LatinoAir. Talvez uma Mini Debconf na, na Latino Air. Uh, Ano passado a gente teve uma Mini Debconf, então foi um dia, numa sala, uh, as atividades do Debian, foram todas reunidas, né, e ver com o pessoal a possibilidade de estar tá fazendo isso. Uh, a gente fechar essa pauta, né, fazer a submissão do, dos trabalhos, né, quem está interessado em, em apresentar, participar das atividades relacionadas ao Debian durante a, a Latino Air. Canais de comunicação do Debian. Aí a gente falou durante todo o evento na, sobre ah, que a gente ia falar bastante aqui sobre contribuição também, né? O pessoal que está aqui é, quer chamar, a gente tem insistido muito sobre isso em, em contribuição. E uma das formas né, para contribuir também é compreender os canais de comunicação, saber onde a procurar ajuda, onde procurar o pessoal que está trabalhando, o que, que pode ser feito. Então, o Debian em si, oficialmente, ele está com a comunicação através das listas de discussão. As listas são divididas por, por tópicos, né? E também os canais do, do IRC. Então, também por separado por tema. A gente tem a, a lista da. No caso, a, a Debian User Portuguese, que é para. Usuários de modo geral, é, para suporte, tirar dúvidas. Então, lá desde as dúvidas mais simples até outras mais complexas, envolvendo o Debian e o software livre em si, as aplicações, podem ser é, tiradas lá. A, a, de, a lista Debian BR Eventos, que é onde a gente faz a, a organização da, das atividades aí do, dos eventos. É, por exemplo, as atividades que a gente conseguiu compilar para trazer aqui para o né, foi direcionado dentro dessa lista. Então até me perguntaram e falaram, oh, não tinha nada do Debian na, na grade quando o V surgiu do, do nada, mas é porque a gente faz os anúncios né, e fala o pessoal, anuncia em todas as listas e fala, oh, na, na lista de eventos a gente vai estar tá, é, coordenando lá as atividades, né, Fazendo, vendo as propostas e tudo mais. E aí, vendo as possibilidades, consegue estar tá, tá organizando. E a lista é, Devel BR. Devel Português, que é onde a gente trata é, particularmente sobre o, o trabalho, desenvolvimento e, e, na maioria dos casos, empacotamento. Então, é um canal de comunicação que eu imagino aí de tantas frentes, de tantas frentes de trabalho. O, o empacotamento é uma aí que, que precisa de de uma ajuda e tem demanda um, um trabalho, né? E às vezes, principalmente para quem está iniciando. Fazer o, o contato, às vezes numa lista internacional acaba sendo um pouco complicado, mas é, através da lista, por conta da, da barreira do idioma, né? Então a lista devel português é uma forma de estar tá buscando essa ajuda. É, a gente está lá e conforme o pessoal, né? Vocês, quem está interessado em, em contribuir, vai, vai conseguir um, uma ajuda por lá. Da mesma forma que tem é, essas, essas listas de discussão. Os canais do IRC, então a gente tem o canal Debian BR, que é o canal que está, assim, tópicos gerais do, do Debian, do, em português, né? É, o canal de Devel BR também, que é a parte de desenvolvimento ali no, no IRC. E também um, uma outra frente de trabalho que, que tem a lista e, e também o canal é a parte de tradução, que é a lista L10N e o, o canal L10N. Então, também, não só na parte de, de empacotamento, mas tradução, tem uma demanda grande, mas eu estava conversando com o Adriano lá, estava tentando acessar, ele estava tá me mostrando um, um sistema para fazer tradução, descrição de pacotes, né? ele falou que tem bastante coisa pendente lá, bastante coisa para ser traduzida, bastante coisa para ser revisada. E, às vezes, quem não está muito afim de desenvolvimento, propriamente dito, pode estar tá, é, contribuindo com tradução, com, contribuindo com revisão. Então, tanto na lista, a lista tem um, um fluxo de trabalho, que a pessoa contribui né, com uma tradução, depois é feita uma revisão, depois né, dessas checagens, a, a tradução está tá liberada para ser publicada, né? Questão de, falando de contribuição e do, dos canais, é a promoção do Debian. Que aí já volta fechando né o que a gente falou agora há pouco do, do Debian Day. É a promoção do Debian em eventos. Então, uma coisa que a gente fala, sempre que tiver um evento regional, é, e, ou poder organizar um evento descentralizado, evento de comunidade, tentar levar é, as atividades Debian, a marca do Debian, né, o uso do Debian implementação, Dentro desses eventos, que é uma forma muito grande de, é, e muito valiosa de colaboração. A, a gente precisa dessa, dessa promoção, né, levar o Debian para esses eventos, né, e assim acaba tendo uma sequência: mais gente conhecendo o Debian, mais gente se interessando, mais gente contribuindo. Né. É, a nossa intenção é, é justamente essa. Mas só, só complementando o que o Giovanni falou, que o, o terceiro que está aí remoto aí comentou, é que essas questões do, dos canais de comunicação, que o Giovanni comentou aqui de maneira rápida, é, tem todas essas informações no link que é wiki.debianbrasil.org Então, quem quiser ter acesso a essas informações mais detalhadas, podem acessar essa página e lá vai ter tudo detalhado. Eu projeto aqui no meu... E falando agora também de, de contribuição e colaboração, eu acho interessante assim que o Debian ele tem é um trabalho voluntário, né? é um grupo, todo o trabalho ali que, que é feito de, de contribuição, ele é gratuito. Né? Mas é uma forma muito grande, né? uma forma muito boa de estar tá contribuindo, mas você também está construindo ali um, um currículo e existem alternativas também. De remuneração, né? alternativas que você pode ter um retorno e está contribuindo com o projeto. É, nós tivemos uma Lightning Talk do, do pessoal que está participando do Google Summer of Code, através do, do Debian. Né? Então, um projeto do Debian que eles estão desenvolvendo e recebem uma bolsa do Google. Então, é, eles vão dar mais detalhes, inclusive o, a questão que essas bolsas nem sempre são preenchidas e é interessante que você tem um retorno de conhecimento, tem essa questão de poder colaborar e tem a questão da remuneração. Então fica assim, por que não participar, né? Então deixar o pessoal falar um pouquinho agora do, do Google, é, do do projeto, né? E, e assim também dar umas dicas para poder quem se interessar ou, né qual que é o caminho para poder estar tá falando, estar tá, participando desses projetos. Bom, aqui, esse ano eu sou um, aluno, um dos alunos né, selecionados pelo projeto Debian para trabalhar, né, pelo, no caso pelo Google Summer of Code. Basicamente eu estou trabalhando num sistema. O programa? Tá. O Google Summer of Code, para quem, quem não conhece, é basicamente uma iniciativa do Google para iniciar estudantes a trabalhar com software livre. Então, basicamente, ele vai pagar uma bolsa para os estudantes. A bolsa ela totaliza 5.500 dólares ao final do do programa como um todo e basicamente o estudante ele vai trabalhar em algum projeto de software livre acompanhado com um mentor então o por exemplo ele vai discutir com o mentor o que ele tem que fazer naquele projeto o que ele tem que atingir naquele projeto e isso será trabalhado durante o andamento do, do programa esse ano o, o programa começou em abril onde você a, a gente tinha um mês mais ou menos para conhecer a comunidade para interagir com o mentor entender qual era o processo os meios de comunicação que nem o Giovanni já tinha comentado. E depois de maio até agosto é o período que você realmente tem que trabalhar, que é a parte que você ou vai fazer código ou dependendo do, do projeto. É, durante o projeto Debian, o que eu estou trabalhando é um sistema de recomendador de pacotes, se chama Recommender. Durante o, GES, o Google Summer of Code também, eu empacotei essa aplicação. Ela já está disponível para quem usa o Debian Stable ou Stretch. O nome de AppRecommender é tudo minúsculo. É, mas. Eu queria só falar também uma coisa que eu falei no meu light talk, apesar do meu projeto e tudo, mas o mais importante, galera, é que eu comecei a contribuir de fato com o Debian, que hoje eu também faço parte do time de Ruby do Debian, que não tem relação nenhuma com o Google Summer of Code, mas nessa iniciativa. Foi onde eu conheci melhor, eu pude interagir melhor com meu mentor, que é o Antônio Terceiro, e, e também entender realmente como funcionava o ecossistema do Debian e como como que eu teria que fazer para fazer empacotamento de algumas aplicações como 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 funcionaria essa questão do upload do, dos arquivos em si que é uma eu vejo como uma, uma barreira inicial né, para quem não conhece que realmente é, é um é um volume de coisas que você tem que aprender inicialmente para fazer um pacote ou para fazer uma manutenção de pacote e o Google Summer of Code ele casa muito bem isso, porque você vai estar recebendo para trabalhar em um projeto, então você já vai estar estudando isso e você vai aprender naturalmente a fazer essas coisas para depois que o projeto acabar você ainda continuar na comunidade ajudando. Que também é uma das principais coisas do, do Google Summer of Code é tentar fazer isso é tra trazer pessoas para a comunidade. Não é só você pagar a bolsa para o aluno, ele simplesmente terminar o projeto dele pronto, beleza. Não. É você tentar manter essa comunidade viva, tentar trazer pessoas mais jovens para ela e fazer esse ciclo se reiniciar. O... Na minha instituição, que é a Universidade de Brasília, já, já tem acho que seis alunos que participaram do programa, sendo desses seis alunos, três pelo projeto Demi. Quatro? Ah, é verdade. Quatro pelo projeto Demi, né? Eu, um deles, o... Lucas Canacheiro aqui é o meu lado também e o Luciano Prestes que hoje não, não pode estar aqui também outro e o Thiago Ribeiro também o quarto é, a gente pode falar também né, o, o Canacheiro, sobre os outros dois anos como é que começou lá na Unibea a questão do, do Google Summer of Code é basicamente isso daí foi uma iniciativa que o terceiro levou para a universidade e alguns contatos que ele já tinha com alguns professores com professor lá da é, da unb e aí eu, eu fui o primeiro a participar dessa leva na verdade é um programa que não é divulgado e é um, uma porta de entrada aí, como o lucas aqui falou para começar a contribuir com o projeto, né porque financeiramente é algo atrativo e é essa porta de entrada como como o Lucas disse, né? E aí a partir eu passei dois anos do Google Summer of Code, os dois últimos anos, e aí mesmo após o término do meu projeto, do, das coisas que eu, que eu tinha que fazer, eu continuei é, contribuindo com o Debian, né? Eu consegui entrar nesse ecossistema, eu tive oportunidade de interagir com com a galera da comunidade aqui do Brasil, com a galera da comunidade aí como, um internacional e como um todo tive a oportunidade de participar também de algumas de, três debconfs nos últimos anos. Então, a partir do momento que você entra nesse nesse ciclo de contribuição, eu digo que é algo meio que viciante, que é, basta você conseguir entrar no ciclo que você vai, que você não vai querer parar mais. Para mim é como se fosse como um hobby. Então, às vezes a pessoa falam ah você, você já fez esse tanto de coisa aqui, parecendo faz nada da vida além disso, mas para mim é como se fosse um hobby. No meu tempo livre eu vou lá e contribuo com com as coisas que eu gosto. né? Então, você tem que fazer o que você gosta. Essa é a questão também de software livre, é um trabalho voluntário. né? Não, ah, Eu não gosto de, de fazer tal coisa. Então, não vai fazer isso no projeto. Né? Você tem que fazer o que você tem afinidade, que é o que você vai fazer com prazer, e vai vai trazer um retorno melhor para a comunidade. É, é e, e aí, nesses três anos de interação com a comunidade, nesse nesses últimos meses aí e aí eu consegui virar Debian Developer e e aí eu estou aí para auxiliar quem tiver a fim de começar a contribuir também com quanto tempo de contribuição do Debian você tá? é eu de, de contribuição é desde meu primeiro Summer of Code em 2014 mas relacionado a extra Summer of Code né questão de empacotamento que é o que eu trabalho no Debian com empacotamento e manutenção de algumas ferramentas de infraestrutura do Debian, mesmo, é cerca de um ano, e, um ano e pouco, talvez. Então, assim, não é algo que é impossível você começar a contribuir, é que é, basta você querer e se dedicar um pouco. Que também, também não adianta você não se dedicar que você não vai conseguir também fazer nada. Né? Mas, como eu disse, basta querer e, e, e aqui tem um. Uma galera aqui que tá, sempre está disposta a, a auxiliar quem está quem a fim de começar mesmo. Que a maioria do pessoal é bem receptivo e, e gosta de ajudar pessoas novas, porque a gente precisa, como o Giovanni falou, mão de obra sempre falta, na verdade. Tem muito trabalho para ser feito e, e várias coisas não são feitas porque não tem gente para fazer. E acaba que sobrecarrega várias pessoas, que é um trabalho voluntário e, e aquilo está na mão daquela pessoa porque não tem ninguém para ajudar ela e aí a gente necessita tentar atrair pessoas novas para contribuir para que seja algo mais saudável, né? E só para complementar também essa questão do Google, Google Summer of Code, entrar no, no, no projeto não parece ser tão difícil quanto pensa. Eu carnaveiro pode até me corrigir se eu estiver errado, mas eu acredito que nos nesses últimos três anos Alguns projetos, do, algumas iniciativas do DEM, no Google Sound of Code não tiveram nenhum aluno se candidatando para a vaga. Então, existem projetos lá que sobraram vagas, que não receberam nenhuma submissão. Então, dependendo do que você quer fazer, se você só se preparar, pegar uma tarde, e quando você vê que o programa abriu, e pegar uma tarde para se preparar, para se preparar basicamente para escrever o que você quer fazer naquele projeto, como que você se vê fazendo, o que você quer acrescentar naquele trabalho, fazer um cronograma bem básico e mandar para o, e falar com o mentor, você já tem chance de ser, de ser selecionado. Não é, algo tão, não é algo tão complexo quanto parece. É, e a gente vê muito, a gente discute isso muito lá na, lá na nossa própria universidade, que depois que o canachiro foi selecionado, ele começou a espalhar isso lá pela, pela Universidade de Brasília, e que gerou mais e mais pessoas também estarem selecionados, mas mesmo assim a gente divulgando ainda lá com vários alunos participantes, a gente ainda não tem muitas submissões da universidade. Então, assim a gente eu como como participante do programa falo, tentem sem, sem medo ou divulguem onde vocês estudam, onde vocês trabalham, que é, é um programa muito bom, é uma oportunidade única e não é, é, não é tão complexo quanto parece. É, e complementando essa questão desses programas aí de inclusão dessa, da galera nova aí no DEB, o Samuel ficou de um programa que acontece anualmente, né, uma vez no ano. É, começa quando? Abril? Abril, Abril começa, é as submissões ah, em fevereiro. Não, eu acho. É, março, eu acho. é, março por aí. Então, quem estiver interessado nisso daí pode divulgar. E também tem outro programa que a gente não comentou, que o nome é Outreach, que é um programa um programa de inclusão de meninas, de é, homossexuais, transexuais e etc. dentro do projeto. E aí. Diversidade, é, é diversidade, justamente. E aí. A bolsa, eu, eu acho que, que é a mesma coisa do, do Summer of Code, se eu não me engano, tenho que confirmar. Mas aí, as minhas se estiverem porque é interessante, no Debian, a gente tem essa ideia de querer sempre diversificar a galera que, da comunidade, porque um grupo heterogêneo geralmente sai ideias melhores de como manter e evoluir, continuar o projeto. Então quem conhecer também meninas e esse e esse programa especificamente, o Summer of Code geralmente ainda tem tem mais gente. Esse Outreach geralmente nunca tem ninguém. Então abre projeto e não aparece nenhuma menina para contribuir, nem, nem ninguém que se enquadre nos requisitos. Então esse esse programa eu não sei, eu acho que é duas, não sei se é anual ou duas vezes ao ano, mas aí ele acontece mais para o final do ano também. Então é, eu vou ver aí depois se a gente consegue divulgar alguma coisa na lista do Demio Isso, isso. É, é o terceiro que aqui, vocês estão lendo aí, que é o que ele disse. Né? Então, essa questão aí do GSOC, você quer começar, você já está pensando no que vem, talvez eu queira participar disso, talvez eu queira entrar no Outreach, ou no GESOL, ou algo do tipo. Então, a ideia é que você já comece a contribuir antes, né? porque isso facilita, porque eu o que que acontece, por exemplo, no Summer of Code, né? Um mentor vem dar uma proposta de projeto, onde várias pessoas vão submeter meter para é, participar daquele projeto em si, que aí tem algum, algumas provas, algumas coisas técnicas que o seu mentor pode pedir, ah, faz isso aqui para mim para eu saber se você realmente vai conseguir trabalhar no projeto. Mas aí a partir do momento que você já tem uma contribuição prévia, que você vem contribuindo desde antes, é meio que automático que na hora que sair o projeto você já vai ser o selecionado e meio que não vai ter concorrência, né? porque você já domina o projeto, você já contribuiu, você já conhece, então vai ser muito mais fácil para você evoluir o que já está lá do que outra pessoa que nunca viu o projeto e nunca colaborou, né? Então, já, então uma dica é quem tiver afim desse tipo de coisa ou quem quiser divulgar para algum conhecido é já comece aí, ir, talvez ir atrás daqui da galera para procurar o que, é que eu posso fazer, o que, é que eu, onde é que eu posso contribuir com isso, que aí no futuro isso aí já se torna meio que automático, né? É, então nesse, nessa primeira etapa aqui que a gente falou bastante aí da, das atividades, é, contribuições, a gente vai dar um, está né, aberto para as perguntas, né? Que o importante é a interação, as dúvidas, né? Que vocês eventualmente possam ter, tanto para contribuir, né? Para estar né, tá colaborando com o projeto, né? Querer mais detalhes, né? Então está tá aberto aí para para fazer perguntas. Então, tá, vocês podem é, a qualquer momento interagir. A gente que está é para debater mesmo os tópicos. Então, é, dando sequência. É, alguma sugestão também, experiência. né? Então, a gente está muito mais do que falar, a gente está mais para ouvir. O que a gente quer é, é feedback, a gente está tá dando retorno para a gente e está orientando o trabalho mesmo. Bem, vamos dando sequência. Então, é um, um assunto que a gente colocou na pauta, que foi a respeito da, da mini debconf. Esse ano, Oi? É, esse ano a gente teve, porque em 2015 teve duas é, mini debconfs dentro de outros eventos, uma no Fisle e outra na Latinoair. E esse ano, em março, a gente conseguiu é, organizar uma mini DebConf, um, foi um evento exclusivo do, do Deb, dois dias, né, lá na cidade de Curitiba. É, agora o Daniel vai falar um pouquinho do como é que foi o evento lá. E, em seguida, tem uma proposta né, de a gente estar tá fazendo esse evento de forma itinerante. A possibilidade de estar tá organizando também em outras cidades, mais ou menos como acontece a DebConf. A DebConf, que é a Conferência né, do, dos desenvolvedores Debian acontece uma vez ao ano e cada oportunidade ela é numa, numa cidade. Então a gente tem a intenção de, de fazer isso também, concentrar é, essas atividades Debian, tentar reunir uma vez ao ano e dessa forma também estar tá vendo a possibilidade de estar tá alternando as cidades. Bom, então é em 2015, que teve alguns eventos aqui na próprio Fisli na Latinoair, houve, houve a um mini eventos né, do Debian e a gente sentiu necessidade de fazer um evento melhor para reunir a comunidade Debian. Né? Então a, nós lá de Curitiba tivemos a, a, a ideia de fazer uma mini Debian Conf na, exclusivo do Debian. Né? Então o que aconteceu a gente fez fez a organização lá foi foi muito bom lá quase vários desenvolvedores do, do Brasil estavam lá teve quase 150 pessoas então é, acredito que o projeto foi muito interessante teve bastante gente que começou a contribuir por causa disso e daí agora a gente está com a ideia de, de, de como foi um evento bem aceito fazer esse evento também de de forma permanente né no um calendário do do Debian no Brasil né então Daí o, o Giovanni, acho é, que. Organização, né? Da, da MinDebConf. Ela acontece na, na lista de eventos, né? E a gente está com, com a proposta. Uh, teve uma conversa, do, o Crétiou, né? Comentou com o com Daniel. A, a respeito da possibilidade de fazer na, na cidade de Santos, então ele vai dar um retorno lá, né? Vai ver se realmente vai ser possível. Isso tudo a gente vai estar tá discutindo na lista. É, outra cidade, né, alguém que tiver interesse. É, basicamente a gente precisa de uma infraestrutura para estar tá, tá organizando, né? Então é, salas, é, projetor, infraestrutura mesmo, né, Link de internet, e tal. É, Acho que é o caminho mais fácil lá em Curitiba foi no cowork, né, na Aldeia Co-Work, Talvez numa instituição de ensino, então, conseguir uma, uma parceria é possível. Então alguém que tiver esse contato, tiver interesse em levar o evento para a cidade, pode dar um, um toque lá, não? Vamos ver se se organiza, é, fazer uma, uma proposta lá. Não é nada formal assim, vai ter é, uma votação, né? Mas é quem tiver disposto a, a organizar o esse ano o pessoal de Curitiba, né, a equipe que está lá do Curitiba Livre, né, que já organiza outros eventos, já tem essa tradição de organizar eventos, eles tomaram frente para poder estar tá usando lá, né, o, o espaço, os contatos que eles tinham e conseguiu juntar ali, fazer uma grade e colocar essas essas propostas. Mas nada impede, né, qualquer um que estiver interessado aí tanto em contribuir em uma em um evento que ah, já está definido, vai ser em tal lugar, tem a proposta, quiser ajudar, eu mesmo sou de Minas Gerais, remotamente, dentro das possibilidades, estava dando uma força lá para o pessoal. Então, toda ajuda é, é sempre bem-vinda. E se alguém né, tiver um contato para poder levar o, o evento, é só dar, dar um retorno para a gente também, que a gente vê a possibilidade de levar também para outra cidade. Bom dia. O meu nome é Lucas. Eu contribuo com a parte de é, empacotamento e suporte aos, é, aos novos usuários, contribuidores. E eu queria saber aqui se alguém tem interesse em alguma área, alguma área do Debian em específico. Que tivesse alguma dúvida que ficasse mais fácil para a gente continuar a, é, a conversa é, talvez a gente possa mais, talvez a gente seguir a pauta e, e no final talvez a gente fazer um esquema que a que a galera já fez que talvez seja quem já contribui aqui dizer o que que faz no deve como vocês poderiam ajudar com o que a gente faz e aí depois vocês virem de encontro às pessoas certas dependendo da sua área de interesse. Então, acho que a gente pode fazer isso no final, que talvez facilite para a galera que talvez esteja meio tímida aí, mas... É, aí eu acho que a gente pode fazer isso daí. Tá. É, como o Giovanni disse, né, a DebConf aí é um evento internacional, não... não uma, apenas um evento local como o o, o daniel falou e da da minha debconf que a gente quer organizar para ser algo bem local que que seja mais fácil é, do pessoal interagir em português etc com a com a comunidade tem a questão da debconf que é algo que é um evento internacional que vem gente do mundo todo cada ano geralmente é, é em um país diferente esse ano foi na semana retrasada passada teve a debconf que foi na áfrica do sul na cidade do cabo que, de brasileiros, esse ano a gente teve cinco pessoas. É, cinco pessoas. É, no ano passado, por exemplo, foi na Alemanha, a gente teve mais uma participação maior, que eu acho que chegou a quase 20 brasileiros. E aí, a ideia que a gente estava comentando aqui com o Giovanni e com o Daniel durante o Fizzle, é que a gente quer aumentar essa interação da comunidade brasileira com a comunidade, digamos, internacional. Né? Que que nos últimos anos, devido a essas iniciativas, a comunidade brasileira, eu acredito que deu uma expandida. Galera. A gente conseguiu trazer muita gente nova para contribuir. A gente conseguiu empoderar mais as pessoas para elas tomarem a frente para fazer as coisas. Porque também, às vezes, o pessoal queria fazer, mas sentia que. ai, ah, eu... Quem sou eu aqui no deve Eu não consigo fazer isso. Então, tem essa questão também da gente querer empoderar as pessoas para as pessoas tomarem as suas próprias iniciativas e não ficar dependendo. De, de alguns e isso se torne um gargalo, né? Então, e aí nessa ideia da gente começar a interagir mais a, a comunidade brasileira com a comunidade internacional, a, a gente estava discutindo talvez aí estão querendo ver um grupo do Brasil, do Debian Brasil, para a gente meio que fazer uma caravana aí para para Debian Conf no ano que vem, que que vai acontecer no Canadá, em é Montreal, em é Montreal, né? É montreal em agosto do ano que vem e e aí o, o Debian, algumas pessoas uns, uma pessoa que uma pessoa que está contribuindo mais que está bem ativo na comunidade geralmente eles, eles te patrocinam em algumas coisas como acomodação e alimentação e etc aí vai depender do seu nível de atuação dentro da comunidade então é, é também é um incentivo se você quer começar a contribuir muito talvez você consiga, por exemplo viajar para outros países sem ter que sem ter que pagar, né, sendo financiado pelo Debian. mas e aí nem sempre isso é possível. A gente estavam com a ideia. Qual era, Giovanni, da ideia que você estava tendo de tentar arrecadar algo aí para auxiliar a comunidade para ir para lá? Sim. Com... É, a gente estava comentando. Isso surgiu lá na MinDebConf, uh, O pessoal de Curitiba montou uma loja, né? Fazer, dizia, preparou uns produtos lá. Então tá vendendo adesivo, camiseta cordão de crachá, inclusive é, o material que acabou sobrando a gente trouxe para vender no Fisli e a gente está pensando através dessa loja esses movimentos né para arrecadar um, um fundo né pelo menos assim toda ajuda é é bem-vinda né na venda desses produtos para ajudar na na viagem para para Debconf 17 a gente está tá estudando essa possibilidade a gente está falando pessoal assim de forma eu acho que está, acho que é o ano que está mais firme, né? Para o pessoal animar, acho que um grupo grande. Vamos ver como é que vai, vai transcorrer isso. É... Então, é, arrecadar esses recursos e tentar organizar, independente de qualquer coisa, né? A gente quer ver é, para consolidar ainda mais a, o que o Brasil está tá voltando aí, né? A atuar. Dentro do, do projeto é, vai ser uma oportunidade. Está tá podendo ir lá. A gente vê, quer ver o que, que consegue fazer. Pois é, pegando um gancho justamente nisso, né? Eu pude ter o privilégio de ficar algum tempinho ali com vocês no estande e a gente vê como tem muita gente que quer ajudar né a comprar os mimos aquelas coisas todas então acho que nessas oportunidades de eventos porque muitas vezes a gente não tem é, como ir nem todos eles e participar mas muitas vezes a gente queda essa ajuda e daqui a pouco se tivesse mais né essas ofertas ali junto com a comunidade acho que o pessoal se sente mais a vontade e, e sente que aquilo está indo mais diretamente do projeto do que lá na lojinha do Fisli, uma coisa ou outra. sabe Pelo menos a minha visão é essa. Então, daqui a pouco, se tivesse mais essa oferta ali, com esse objetivo, acho que o pessoal teria é, essa vontade e, e faria isso, para ajudar, porque sabe que é pro Sim, projeto. Sim. Né? É, eu imagino, né, pelo menos atualmente, o que eu tenho acesso a essa questão se A gente falar de contribuição financeira, até é uma questão assim: a venda desses produtos é, ajuda o projeto. E o pessoal, assim, um, um souvenir, né? Esse merchandising ali é uma, uma via de mão dupla, né? Então, pelo menos que eu tenha acesso assim, de contribuição, seria através da, da loja, né, através do, dos produtos. Então, é uma alternativa. Pessoal lá de Curitiba tem intenção até a loja deles, né, já fazendo um, uma propaganda, né? Eles também tem outros produtos lá, né, Daniel? Vocês têm intenção de ampliar a, a lista? É, por enquanto está a loja exclusiva, né, produtos licenciados. É, só para esclarecer um ponto que você comentou: os produtos que estão na loja oficial eles têm são a maioria foi a gente que trouxe, então a gente só colocou lá porque fica mais prático do que ficar mexendo com dinheiro na bancada lá, então é, toda o que é vendido lá é, tem um, fica um percentual para a loja, mas a grande maioria volta para, para a comunidade. Então, então isso bem claro, um pouco, né? sim, é acho que foi, pode ser que faltou uma comunicação nesse ponto, mas é, é que fica foi... mais prático a gente deixar lá na loja do que ficar mexendo com dinheiro da bancada. Daí tem a questão do cartão também que muita gente prefere pagar, né? então. É, inclusive assim essa decisão de essa parceria de colocar la na loja aconteceu assim de última hora que a gente chegou né, com, com os produtos né, e aí ah, vai vender lá na bancada como é que vai fazer aí a gente viu que tinha essa, essa possibilidade então acabou não, não ficando definido por conta disso também né a questão também aproveitando para falar de da bancada né a gente sempre tenta pelo menos ano passado nos eventos, esse ano, que é um retorno positivo, é ter esse ponto de presença, né a bancada na área de comunidades, a gente fica ali batendo papo com o pessoal, atendendo, né a gente fez um, várias instalações, o Lucas ficou lá quase por conta do, do install fest, e o pessoal também quer mais detalhes né? sobre contribuição, tem o um, um pessoal que participou da oficina do, do lá do Canashiro sobre empacotamento, foi lá para tirar dúvida. Então esse ponto de presença também é, é importante, né? Cascardo também deu um help lá no, nos debugs lá, né? Então a gente consegue auxiliar ó, dentro das possibilidades, tanto com contribuição como usuário ali. É, isso aí é importante, que é a marca que está presente, né? Ali o projeto tá presente no evento e o retorno que a gente dá para a galera também. É, meu nome é Everaldo, eu sou diretor do departamento de informática de uma prefeitura aqui da grande Porto Alegre, tá? E eu vou fugir um pouquinho do tópico, justamente para fazer aqui um grande agradecimento a todos os desenvolvedores, a toda a comunidade de Debian, aí tá? e, e, e colocar o serviço que o, o que nós estamos fazendo no nosso departamento de TI. É como um, um, um reconhecimento a, a, a esse trabalho tá? nós, a, nós assumimos em 2013 o departamento e acabamos padronizando hoje 90% né Caiena em torno 90% das nossas estações rodam Debian os laboratórios de informática das, das escolas do nosso município eles são todos com Debian é, nós já havíamos tido uma experiência anterior de 2000 a 2006, onde também a gente é com, já com software livre também, né? e, e no nosso retorno nós, nós pactuamos com Debian e estamos padronizando todo o parque agora com Debian Jess, né? justamente por causa da estabilidade, né, e da, da flexibilidade e da praticidade tanto na instalação, manutenção, como no trabalho didático com os nossos usuários. Então, quero deixar registrado aqui justamente um incentivo ao trabalho que vocês estão fazendo, né? E daqui a pouco dá para construir alguma parceria também, né? É, a gente agradece né, esse feedback. Né, o, o projeto como um todo é bom saber, né? Cada vez que a gente tem uma boa notícia notícia que está que sendo implantado, está sendo um case de sucesso. Isso é promover né, o Debian, porque prova ali que todo o trabalho que está sendo feito está tá tendo um retorno, está né, sendo válido. E as parcerias são bem-vindas, né? A gente, dentro das possibilidades, vê o que, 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 que pode ser feito, né? Tanto da, da instituição. Imagina aí que... O principal que a gente faz na parte de promoção é relacionado também com os eventos, mas também da instituição em si, infraestrutura, né? Que talvez pode ser provida para ajudar o projeto também é uma coisa que, que é bem-vinda. É, dos tópicos aqui, uh, alguém do GT de Robótica e Educação, está na está presente colocar na pauta que possibilidade de trabalho conjunto com o GT de robótica e educação deve aí era bom o pessoal ter comentado né a gente tenta ver a possibilidade de estar tá, tá interagindo com outros grupos né é, o projeto tem essa questão dos portes mesmo né das arquiteturas então é possível então está aberto também é, a essa possibilidade o pessoal tem que né, detalhar o que está fazendo aí pode procurar a gente a gente vê o que que, que, que é possível fazer Uh, lança, seguindo a pauta aqui, uh, lançamento do stretch, para citar, né? o freeze começa em, em novembro e vai até janeiro, o full freeze, né? que é para poder preparar o lançamento do stretch. A gente imagina aí que, se tudo correr bem, até maio, né? maio junho tudo as correções, os bugs RC que precisam ser corrigidos, os ajustes que precisam ser feitos para o lançamento do Stretch. Então imagina aí que o Debian 9 vai sair aí aproximadamente em, em junho de junho, maio e junho, né, 2017. É, só para acrescentar essa questão do DebConf também, fazendo novamente a ponte com o Google Summer of Code, se você for um aluno do Google Summer of Code, é quase certeza que você vai conseguir ser, ser patrocinado para ir para a DebConf, que no, foi o meu caso. E com, com o Canacheiro também, nos dois outros anos, também aconteceu isso. Né? Então, só para quem quer, quer participar do evento, ou acha legal fazer isso, interagir com a comunidade dessa forma mais próxima, se você for um aluno do, do Google Summer of Code... A chance de você participar disso é altíssima, que foi o meu caso. Eu também, esse ano, fui lá para a Debconf na África do Sul com, pelo, pelo Google Summer of Code. Contribuições, tá, vamos falar, tentar falar de contribuições, né? Da pauta que a gente tinha planejado, né? A gente abordou os tópicos, está aberto, né? Continua aberto para o pessoal fazer as intervenções. Uh, agora a gente vai comentar um pouco aí de, mais sobre contribuições. Cada um falar um pouquinho de trabalho aí, mas está tá à disposição aí. Do, do ah, é, se alguém também quiser através do, do Pad, tem o, o link lá. Então também pode colocar na pauta lá, se talvez não não quiser falar e pode pode lançar lá. Bom, né? Só para comentar, além do Google, Google se ficou de aqui que eu estou fazendo no Deb. Basicamente hoje eu faço parte do time de Ruby do do Deb. Ba e isso começou em março, quando teve a sprint de Ruby aqui no Brasil, do, do time de Ruby, e basicamente vieram alguns Debian Developers para Curitiba, e eles basicamente trabalharam em alguns bugs no, no lançamento do Ruby 2.3. Ah, eu, juntamente com, com o Kanashiri e outro amigo nosso também, o Thiago Ribeiro, a gente foi também para essa sprint de Ruby, para ajudar no que a gente, que a gente poderia. Aí, lá... A gente passou uma semana só tentando, ajudando, consertando os pacotes e depois disso, gente, pelo menos eu, acho que, acho que o Kanashiro talvez já já estaria já estava no time, mas eu me tornei mais regular no time e hoje eu, de fato, faço parte. Ah, além disso, também relacionado com o Google Summer of Code, mas um pouco mais paralelo, eu e o outro aluno que estamos participando nesse projeto do sistema de recomendação, nós estamos também tentando trazer para o Debian uma discussão uma discussão sobre usar alguns dados coletados pelo, pelo Debian para outras questões. Hoje existe um programa do Debian chamado Popularity Context, que basicamente ele recebe como submissão os pacotes instalados pelo usuário e o tempo de acesso de cada um desses pacotes. E ele usa basicamente essas submissões diárias para começar a ver quais são os pacotes que estão sendo mais utilizados pelos usuários, entre outros dados estatísticos que é, é usado para selecionar quais pacotes que vão ser colocados no CD de instalação, por exemplo. Só que esse uso é só para isso. E essa gama de dados, a gente acredita que pode ser usado para mais coisas. Como no nosso caso aqui, recomendação de, de pacotes para os outros usuários. Mas existem outros, outros usos que podem ser dados a, a esses dados e nós estamos tentando trazer essa discussão, principalmente em relação à privacidade dos, desses dados, a, a parte de segurança também. Então, nós estamos, nós estamos tentando trazer essa discussão para o Debian começar a usar esses dados de forma diferente talvez, ou alguma outra pessoa interessada nessa área de, por exemplo, de análise de dados ou aprendizado de máquina, a começar a trabalhar nisso no Debian propriamente dito. E por fim, provavelmente depois, ao fim dessa semana, provável, depois que eu o meu amigo também terminamos algum texto, nós vamos pedir a ajuda da comunidade para avaliar como que está a, os nossos algoritmos de recomendação né, para esse projeto. Nós vamos pedir para algumas pessoas testarem, né, realmente verem os pacotes que estão sendo recomendados e avaliarem. Provavelmente a gente vai estar mandando esse meio talvez ao fim dessa semana, dependendo de quando a gente terminar o texto introdutório, falando do experimento e falando do do, do App Recomender como um todo. Mas é para tentar ver isso mesmo, ver se a gente está no, no caminho certo, se as recomendações que a gente está fazendo são realmente úteis. E. Bom, eu também provavelmente vou tentar começar a fazer parte do, do time de Python. Eu tenho empacotados, são pacotes meus, na verdade, que eu não, isso não são coisas de Dois pacotes Python, que é o RP que é o do Google Summer Code, e o pacote How do I. E eu vou tentar também participar do time de Python, que é uma linguagem que eu tenho, que eu tenho um pouco mais de segurança para contribuir do que, do, do que o Ruby. Mas basicamente é, é isso que eu estou fazendo. Isso aí, isso aí que eles estão fazendo aí é algo bem legal para o usuário final, né? porque hoje cada vez mais você vê a iteração de algumas ferramentas com o usuário final, igual o único exemplo, né? a Amazon, Netflix, que quando você acessa alguma coisa, ele te recomenda outras coisas baseadas naquilo, pensando em experiência do usuário. Né? Isso atrai o usuário. E a gente está pensando isso a nível do Debian, porque Debian, a gente sabe que hoje em dia roda na maioria das vezes em servidores, etc., pela estabilidade e outras coisas. A gente está tentando atingir outro nível de usuário, que é o usuário final, que é você instalar no seu desktop. Então esse tipo de coisa que ele está fazendo aqui é bem legal pra galera entrar na lista e ficar antenado. Aí, aí. cascado aqui falando aqui no telefone também, beleza. E aí. Pois é, aí esse tipo de coisa é legal né a gente a gente já tem um nível de excelência dentro do projeto dentro, na área que a gente se propôs inicialmente que eu acredito na, que eu acredito seja aí essa questão de servidores e derivados e a gente está tentando expandir para outro projeto não está estagnado né o, o Cascado quer falar dá um microfone ali o Cascado <laughs> aí eu, vai não um... disso eu discordo acho que o é. deve nunca se propôs a ser um sistema operacional de servidor ah. mas um sistema operacional de... De universal. Sim, sim né? é. Sim. é e, e, por isso, né? a gente quer dizer que é um sistema operacional para qualquer propósito. Né? Então, desktop... É, né? Sim, sim. É, foi, expressão, desenvolvido, expressão, é, foi desenvolvido Foi é, desenvolvido dentro é. de um PC desktop. Isso, isso. isso. Né? É, então, e, e sempre foi, para mim, um, uma, um sistema operacional útil para o desktop. É claro que aí muitas pessoas podem questionar que ah, não é fácil e tudo mais, é difícil. Né? É, mas, é, sim, acho que talvez faltasse pessoas dedicadas né, a tentar fazer com que o, o, o Debian e o sistema de software livre como um todo, né, e sistemas GNU mais Linux como um todo, fossem mais fáceis para o usuário, mais acessíveis para o usuário, a instalação fosse fácil, né? Eu acho que o Debian Installer né, é, progrediu muito né, em todos esses anos. É uma área que acho que é super importante, a área de Debian Installer, facilitar para o usuário. Né, mas, como sistema operacional universal, acho que uma das coisas que a gente tem que se dedicar a fazer é fazer com que o Debian agora suporte todos esses novos form factors que a gente tem por aí né. é, smartphone tablet. Dongle de TV que você liga ali na HDMI da TV e está ali pelo celular controlando, videogame, carro, né, tudo isso a gente tem que fazer o deve funcionar nesses caras. Tá? Então é, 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 um, é um trabalho que envolve não só a parte de suportar aquele hardware, como também suportar uma nova interface com o usuário, né, seja o touch, seja no caso da TV, né, o que eles chamam de. Uh, tem foot, né de você estar tá ali na distância de, de 3 metros do, do computador, né, agora, seja no carro, né, como também a questão de disponibilizar aplicações que são dedicadas àquele form factor. No caso do, do, da TV, você vai instalar o code, né, e, ou, ou alguma outra aplicação nesse sentido. A gente começar a oferecer, resolver toda a stack para que essas novas utilidades hoje que a gente tem que utilizam computadores por trás que a gente possa ter Debian rodando nesses lugares né? ser o sistema operacional universal então acho que nós temos que que para eu início eu concordo plenamente com você da gente né, o Debian nunca se propôs a se restringir né? mas a gente também nunca se dedicou a fazer o Debian rodar nesses outros lugares, né? A gente, como grupo, que eu vejo muitos outros, é, existe o projeto Debian Mobile, com muitas pessoas sempre dedicadas a rodar Debian em vários aparelhos de smartphone, é, o OpenMoko, o N900, aparelhos mais sempre foram mais voltados a a quem utiliza GNU/Linux, né? mas a gente agora tem que pegar todos os telefones que rodam o Android e fazer com que o usuário, baixando uma imagem lá e rodando um procedimento, ele tenha Debian rodando no sistema dele. Tá. Beleza. Estava brincando aqui com o terceiro. Legal aí que a gente trouxe o cascardo para a discussão. Mas é legal. Aí a gente vê que tem muita área de... para a gente trabalhar no Debian, né? que é inexplorado, né meio que... Não que não seja inexplorado, mas... Um é, justamente. É justamente. Isso aí que... <laughs> e... <coughs> é. Eu esqueci o que eu ia falar depois disso. <tosse> tá. É, aí eu comentei isso aqui. Ah, sim, eu ia comentar também que, como isso aqui que ele está fazendo, né, a gente, às vezes a gente fica na cabeça que contribuição com o Debian é o quê? É empacotamento e tradução. Eu acho que às vezes fica na cabeça das pessoas que têm esses dois tipos de, de contribuição, o que não é verdade. No Debian, claro que, eu, que a maioria das pessoas aí vão, estão querendo contribuir com o empacotamento, na maioria das vezes, né? Isso, que, que é um esforço grande aí do DEB, que a gente precisa sempre de muita gente, mas tem outras frentes. A tra tradução é uma frente que a gente precisa de gente aí auxiliando. O Adriano, aí, quem, quem quiser depois aí trocar uma, uma ideia aí sobre tradução, é, aí eu vou passar para ele daqui a pouco, para ele falar um pouco sobre isso daí. É, mas também tem outras coisas, como o é, tem documentação e etc. Mas eu digo assim, quem, por exemplo, é programador e e fala pô eu não quero às vezes eu não, não gosto aqui muito desse negócio de empacotamento, não quero mexer com, com tradução então você pode desenvolver as ferramentas para o Debian, as ferramentas de infraestrutura para o Debian. por exemplo tem uma ferramenta que que é essa daqui ó vou mostrar para vocês essa aqui por exemplo que o nome dela é Patch Package Tracker que que eu tomei a iniciativa de levar ela para uma disciplina dentro da, da Universidade de Brasília para os alunos contribuírem e, aí, o que, e aqui não tem nada a ver com pacotamento, é desenvolvimento. Então, eu levei para a disciplina, era uma disciplina de manutenção e evolução de software. Então, a interface era totalmente diferente. A gente pegou, refatorou o código todinho, aplicou, isso aqui é escrito em Python, a gente aplicou algumas técnicas, algumas boas práticas, a gente, alguns padrões de projeto, a gente refez a interface. Então, às vezes não é só em pacotamento e tradução. do deve tem uma gama de, de coisas que você pode estar contribuindo e envi, enviando pets ou entrando em contato com a galeria dos times para que, que as suas contribuições sejam incorporadas realmente aqui tem o tem um site do Debian tem é, é publicidade quem quiser tem postar tem, notícias às vezes a gente tem uma dificuldade disso às vezes a gente faz muita coisa dentro da comunidade, mas a gente não consegue externar isso para a comunidade como um todo internacional, então às vezes falta isso para a gente então quem consegue quem tem uma boa escrita quem consegue interagir com a comunidade é algo legal de contribuir é, é uma questão que a gente precisa é, que às vezes a gente fica né acaba ficando assim uma questão muito técnica uma uma questão mesmo que eu acabei fazendo lá porque tinha que ser acho importante ser ser feito mas não é a minha área, né? Que eu comecei a conversar com o time de publicidade do Debian. que está acontecendo, né? igual a gente tem falado aí do ano passado para cá, principalmente, muitas atividades, né? A comunidade está tá ressurgindo e está tendo uma dificuldade de noticiar isso, né? Então eu comecei a entrar em contato com o publicity team. Para poder estar tá publicando isso, enviando lá os reportes, releases, lá para ser publicado na, nos, nas, nos boletins de notícias do Debian. Né? Então, uh, isso aí é uma área que não é necessariamente relacionada a, a código, de desenvolvimento, mas dentro do, da comunidade é necessário, estar né? tá documentando isso. Então, a gente. É, entra em contato com o pessoal, vamos promover, vamos estar é, tá no evento aqui, vamos registrar o que está sendo feito, né? E está mostrando o trabalho. Eu, eu, eu acho que esse trabalho que você fez, Giovanni, é sensacional, sabe? Eu tenho acompanhado, eu não tenho participado tanto, eu vejo a dedicação que você tem dado ali. Eu acho que isso tem contribuído muito para a nossa comunidade como um todo. É, mas é, eu, então assim, eu não não sei se você chegou a tentar fazer esse tipo de publicidade nos canais que atingem os brasileiros. Porque eu acho muito bom a gente também estar tá divulgando para o mundo afora, para a comunidade Debian internacional, o trabalho que a gente tem feito aqui. Uhum. Mas, é, mas eu acho que esses canais não necessariamente atingem né, muitos usuários que talvez não estejam dedicados aos canais de Debian, porque eles também utilizam outras Isso. distribuições e tudo mais. Então, acho que a gente talvez devesse criar um pequeno time aqui no Brasil, quem tiver quisesse voluntariar para poder fazer publicação nos canais do Brasil. O pessoal todo mundo lê BR Linux, Vivo Linux, esses canais assim que o pessoal acompanha mais, que são mais brasileiros, não específicos de Débora, né? Acho que Sim, é... talvez seja uma boa ação para a gente poder, inclusive assim, que aí já cai naquela questão que a gente não é tanto da área, né? Aí Sim. pessoal de, de comunicação já tem uma desenvoltura, né? Poder espalhar a, a mensagem, né? Até o Paulo, o PH tem, o, assim, faz um trabalho interessante. Ele mantém aí, né? Nas redes sociais ele faz um, um trabalho aí de divulgação, mas é que a gente tem tem tentado fazer a gente tem aí é, buscado né o trazer o trabalho divulgar o trabalho é o que a gente vai fazendo e é uma forma de mostrar que é uma contribuição que é necessária uma coisa que precisa e que às vezes nem sempre o pessoal acha ah, será que lá no Débio precisa disso né então é uma frente de trabalho aí que tá, tá aberta para o pessoal assumir e auxiliar é, que igual o que o Natir falou não é só é, empacotamento não é só tradução não é só documentação tem o Debian é muito mais do, do que isso né o falou assim o ecossistema do Debian é muito mais complexo né tem muitas outras outras frentes então esse é um, um exemplo isso sem contar às vezes, voltando um pouquinho no que é relacionado que eu sempre comento a questão de licenças né é, é uma coisa que precisa ser é um, um exemplo de frente de trabalho também que sai um pouco do, da parte técnica, mas está totalmente relacionada, né? que a é análise de licenças, né? ver se aquele software ele está licenciado, ele é compatível com a DFSG, é compatível para poder entrar no Debian. É um exemplo que até a gente fala, licenças são contratos, né? Contratos já é uma linguagem jurídica, então às vezes já sai um pouquinho da linguagem técnica e é, precisa do, do apoio do pessoal. Então. Quem está a fim de contribuir vai encontrar alguma coisa para ser feita. Isso é certeza. Tem também a questão de artwork, né? Que a gente não comentou, que inclusive a comunidade aqui no, no Brasil é o que puxa puxou já várias coisas. É, tem o valécio Brito de Brito, que não sei se alguém conhece, que ele já ele já desenhou o logo de releases estáveis do Debian anteriores. Então Aqui no Brasil tem uma galera que já há um bom tempo contribui com esse tipo de coisa, mas sempre falta mão de obra. Então, quem gosta desse tipo de área e consegue, é, que consegue contribuir, é bem legal tentar entrar em contato. Inclusive, eu acho que... Eu não sei se eu acompanhei em algumas listas aí, que eu não lembro qual foi, que eu acho que eles estão meio que abertos para a galera submeter ideias para logo dar sem ser a stretch a próxima release da, da questão de artwork então é tá aberto então quem tem uma ideia legal aí de artwork para próxima re, sem ser a próxima outra release do Debian, já está aberto e submeter. e aí já é, um, é uma contribuição bela é, é eu mandei no no chat eu esqueci Buzai, Buzai é de, depois é é, não lembro agora de cabeça. Quem souber de, quem souber de cabeça aí mandando no IRC aí pra gente. É. É. Rex. É. Tá. Então o segundo Giovanni é o stretch, o Rex, depois o Buzai. Vai ser as é. versões aí do. Buster. buster, buster, é, é isso aí. É. é justamente. É, é Buster. Então vai ser stretch, depois vai ter o Debian Buster e depois vai ter o Debian. Isso, busai. Então. Eu acho que a, a questão. Eu não, não tenho certeza, depois a gente confirma. Mas. Não, sim, eu digo a, a questão do artwork que eles estão querendo. Eu não sei se é do Buster ou se já é do Bullseye. Mas aí, depois, quem tiver afim de contribuir, a gente pode dar uma, uma olhada e, e passar informações para vocês. E aí é meio que um monte de gente submete ideia e, e tem um grupo lá que, que tenta filtrar essas coisas. E. E é sempre algo bem colaborativo. Né? Então, você sempre pode. Mesmo que você não faça, você queira entrar lá em contato e dar seu pitacozinho ali, talvez. Não sei. Eu não conheço essa área, então estou especulando aqui. Mas é uma área que a gente precisa de gente também. É, fala, né, a gente está principalmente falando de, de contribuição. E esse negócio de dar pitaco é um, um problema sério. Porque você vai, fala, faz, a é. pessoal vai lá. Pode é. ir lá, vai lá, faz. Não, <laughs> não só o pitaco, né? Tem que fala, é. falar e fazer, né? Você adianta... dá uma ideia bacana. <laughs> assim. Uh, legal, cara. Pode ir lá fazer. O cara chega lá e fala assim, não, é tá <laughs> a coisa ruim. coisa acontece mais ou menos assim. O pitaco do cara é tá ruim. Beleza. <risos> <risos> e aí? Ah, o artwork é pro stretch aqui, ó. O terceiro comentou no RC aqui. É, ó com mais forte é um pet. né aí, ó. Aí, aí, ando... Justamente, justamente. <laughs> e até uma situação, falando também de, de contribuição, o que, que fez, comigo foi mais ou menos assim. Do ano passado para cá, comecei a acompanhar o trabalho, ver o que, que tinha para ser feito, e aos poucos ah, aparece: ah, tem isso, vamos dando ideia, vamos dando ideia e vamos fazendo. É, eu não sou assim, da área de desenvolvimento em si, mas eu acho que a curva de, de aprendizagem de um ano para cá, de assuntos que não estão relacionados, foi, foi muito grande. Então, é gratificante isso, é um retorno que, que você tem contribuindo à qualidade, né, A qualidade de código, né, melhora muito quando você está no, principalmente quem vai estar tá desenvolvendo dentro de um time, isso aí é um, é um retorno muito bom que, que tem. É, hey, e e aí, umas questões aí de incentivo do porquê você contribui, não só com o né isso é contribuir com o software que eu vou falar aqui, mas é justamente isso que o João que está falando. Você vai interagir com a comunidade, você vai interagir com pessoas experientes, é, você vai aprender várias tecnologias de ponta, você vai seguir padrões pré-determinados da comunidade, de qualidade. Então, tecnicamente, você vai evoluir de qualquer forma, contribuindo com a comunidade. Isso te abre várias portas profissionalmente, né? Onde você pode tentar almejar, a, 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 é o, ah, é verdade. Inclusive tem tem um, um projeto que está acontecendo agora no tem um projeto aí no Debian que está acontecendo agora que eu tô participando, comecei a participar aí no último mês, que é o, um Debian LTS, o nome. Então o Debian quer lançar, uma, quer manter o suporte de versões Estáveis, antigas, como acontece, não sei o pessoal conhece aí do Ubuntu, né? ele tem esse long-term support. Então, a gente está trabalhando para manter o Debian Easy é, até 2019. Então, o Easy, que já é a versão old stable do Debian, que a versão stable atual é o Jesse, né? e anterior é o Easy. Então, o projeto, a ideia, é a gente manter o Easy até 2019, com atualizações de segurança, e isso. Isso aí está sendo financiado por várias empresas no mundo todo. A principal delas, se eu não me engano, é a. É a... Toshiba, né? Toshiba. Toshiba. A Toshiba é a principal empresa. E agora parece que está vindo um patrocínio aí do Google. Que aí também o pessoal está chamando mais gente para contribuir com o time, porque eles estão dando dinheiro e falta gente para eles pagarem para fazer as coisas. Então, o, de... o que, que eles estão fazendo? É uma empresa de um desenvolvedor Debian, lá da França. Que ele está recebendo o dinheiro dessas várias empresas no mundo todo que estão patrocinando esse Debb LTS, porque eles usam o Easy nos seus servidores e quer prolongar o máximo possível. Ele tem que fazer um upgrade para uma versão mais nova. Então, eles querem manter aquilo estável o, o maior tempo possível. E aí, eles estão dando dinheiro para isso. E, e aí, vai para a empresa desenvolvedora da Debian, que é o nome é Friction, lá da França, e ele está pagando como um, um PJ. Para desenvolvedores Devem do mundo todo trabalharem nessas coisas. Então essas empresas indiretamente estão financiando desenvolvedores Devem para trabalhar no Debian, o que é bem legal, que meio que é um trabalho voluntário já da galera. Então a galera gosta de fazer isso e agora está recebendo para fazer o que ele já provavelmente faria sem receber. Né? Então é, é algo bem legal e e é. aí eu estou começando a participar disso agora fazendo essas atualizações de segurança. E, e quem quiser também saber mais sobre o projeto, depois pode falar comigo. Que, diga-se e... de passagem, 75 euros a hora. É, eles pagam 75 euros a hora, que eu acho que é um preço bem, bem razoável, né? Então, é, é, isso aí é um incentivo, né? Para a galera, Não, nunca pense que você vai ter sempre dinheiro como retorno, né? Assim o dinheiro passa. é consequência do seu trabalho que você já vem realizando há tempos, suas contribuições, e você demonstra que você é capaz de fazer aquilo. E aí as portas se abrem para você. Esse é um dos projetos. E aí tem uma discussão no Debian, porque o Debian sempre teve a ideia de nunca ter uma empresa por trás né do Debian. pode sempre ser ter uma... algo mais. É independente, né? De, de, a gente não tem empresas associadas. Então, inclusive nessa DevConf teve discussão aí de se essas empresas deveriam dar o dinheiro, doar esse dinheiro para o Debian e o Debian gerenciar esse, esse dinheiro paga nas pessoas. E tinha gente que era a favor disso e tinha gente que não. É legal ele doar para uma empresa que no caso é uma empresa do desenvolvedor Debian e ele gerenciar essa, essa, esse dinheiro a parte da empresa dele, então teve teve essa discussão e está bem rachado lá, mas o que está acontecendo é justamente essa essa questão aí de a empresa gerenciar. Só antes da, da pergunta, é porque fico parecendo que eu sou o mercenário aqui, né? Mas uh, é que a gente está falando muito de contribuição, de chamar o pessoal. Então o, o deve tem esses valores assim, né? O trabalho é voluntário, então a gente coloca, né? Quer é mostrar todas as possibilidades que você faz aquilo porque gosta, por prazer, né? Por aprendizagem, mas é, por crescimento. Eu falo assim que você está contribuindo com o DEB, ali. Se você pegar o, o histórico das suas contribuições, você está construindo um currículo e essa questão do aprendizado. E essa questão que há possibilidade de ter remuneração nisso também, né? Porque sempre tem uma imagem, isso aí geral, principalmente quem está chegando no software livre, que é tudo de graça, ninguém ganha nada, porque isso vai ficar né, uma visão capitalista assim, mas para mostrar também que é possível né, ter essa remuneração. Deixa eu, só, deixa eu só fazer um comentário aqui, o terceiro comentou aqui, para não ficar. Me... <laughs> essa história aí. Eh, o nome desse desenvolvedor Debian, o nome que está que puxando esse projeto, é Rafael ó. E aí, ele falou aqui que ele está fazendo isso, que se ele não fizesse isso, o Debian não ia fazer. Então, ele tomou a frente ele, essa questão de empoderamento. Né? Ele tomou a frente e falou: Eu vou fazer isso. E ele faz de maneira bem transparente, onde as pessoas têm um repositório Git, que as pessoas botam: Esse mês eu vou trabalhar X horas, e no final fala: Eu trabalhei X horas, e tem um reporte de todos os, os, os pacotes, e tudo que ele fez durante esse mês. Então é algo bem transparente, é, apesar de ter uma empresa por trás, é sempre seguindo é, essa questão de transparência e. Deixa eu ver aqui. É verdade, isso aqui que é disse. Né? Só para encerrar esse assunto aqui. É, é que essa questão de trabalhar com, com esse long-term suporte não é algo muito divertido que todos queiram trabalhar. Vários dos mantenedores dos seus pacotes, às vezes, não não querem, porque dá trabalho você fazer esse tipo de coisa, fazer um backport de um pacote para uma versão antiga para resolver um bug de segurança. Isso é um trabalho ch ch chato, às vezes, porque, às vezes, é, um, é uma correção. De um, essa correção dessa vulnerabilidade foi feita lá na frente, numa uma versão nova do software, onde mudou toda a arquitetura do software. E aí você tem que pegar aquela, aquele fix e trazer para uma versão muito antiga do software, que, às vezes, o código é completamente diferente. Então, é, um tra é trabalhoso, e você tem que explorar a vulnerabilidade, depois tem que testar se realmente... Você arrumou aquilo da forma que você fez. Então é algo bem trabalhoso, tanto que ele disse que o mínimo que você tem que trabalhar é oito horas nesse projeto, porque seria o tempo mínimo para você conseguir fazer um pacote só durante um mês. Assim. Então é algo que nem todo mundo faria, né? Então é algo meio chato, por isso que eles estão pagando, né? <laughs> Seguindo essa, esse diálogo sobre uh, segurança, Debian e segurança servidores, é, é, LTS e tudo mais. Eu gostaria de perguntar sobre a questão, eu acho que foi na, na, no, no Debian Squeeze, se não me engano, é o 6, né, que foi o Squeeze. O Debian Squeeze, ele lançou, um, fez o um lançamento de uma distribuição à parte com o Kernel Cafri BSD. Vocês uh, sabem se esse projeto ele vai ser continuado? Porque só o Squeeze lançou uma versão testing do K FreeBSD e depois a gente não soube mais detalhes sobre é, nenhuma distribuição posterior com esse projeto do FreeBSD envergado no, no Debian. É, eu... é, esse é um, é um, é um porte. Né, o Debian suporta várias arquiteturas, tá, mas a maioria delas com o kernel Linux, tá, mas suporta além de. Né, Processador Intel é família 32 bits, 64 bits, é x86. A ARM, ela também suporta MIPS, PowerPC, PowerPC 64 bits. Ela tem muitas arquiteturas que foram sendo abandonadas por diversas razões, né, mas muitas elas ainda mantidas, mas extraoficialmente. Então, por exemplo, a Motorola 68000 né, era uma arquitetura que o Debian suportou. Foi a segunda arquitetura, logo depois de X86. Tá? Ah, então foi suportado por, por muitos anos e foi. Ah, é, ainda tem gente que mantém. Tá? Então não é por uma questão de falta de gente, mas isso também é um fator é tá? um fator super importante ter gente dedicada àquela arquitetura, aquele porte específico. Mas porque as máquinas né, de hoje em dia não conseguem fazer o build dos pacotes a tempo. Né? Tanto é que o, a maioria do, dos builds automáticos é feita em emulador, porque o emulador é muito mais rápido hoje do que a própria máquina, né? de, de, de tão defasado que é. No caso específico do, do GNU mais ca, kernel do FreeBSD, ah, se não me engano, foi por uma questão de não ter gente ali dedicada. Então, se você é um cara que, que quer rodar essa, essa, esse port, né? Você não precisa, ah, eu vou ser o cara responsável, né mas pelo menos você é um cara que está ativamente ali reportando bug. Às vezes você vai lá e contribui com o patch. Porque muitas vezes, na verdade, o, o, o bug é num pacote que eu mantenho e eu não tenho o, o, o Gnuka FreeBSD instalado para testar. Então o bug está no meu pacote, você foi lá, instalou, testou, viu que está com bug e olha, manda para mim. E eu, às vezes, eu vou usar você para me ajudar. Então, você não precisa, ah, eu não sei fazer o patch e tal, não sei o que. Não, tudo bem, a gente vai interagir ali através do, do BTS né, para você me ajudar a testar e você me ajudar a resolver o problema. Então, precisa ter usuários para que os usuários contribuem, usuários contribuidores ativos, porque esses caras aqui vão ajudar a manter até que alguém, opa, eu quero ajudar a manter e tudo mais. Eu tenho, é, ele ainda é mantido como o testing. Então, se você quiser instalar ele como, e fazer upgrade, você consegue fazer. Só não entrou como release oficial, porque, então não tem um suporte oficial da Distro, aí não vai ter patch de segurança, inclusive. Se não me engano, acho que é, cada porte tem uma, é, ele é avaliado segundo uma série de critérios. Então, não sei exatamente qual foi o critério que falhou. Então, estou só especulando aqui. Pode ter sido que o critério foi questão de segurança então não tem o time de segurança não tem ninguém né que entende ali de Cafri BSD ou que queira disponibilizar o seu tempo ali de voluntário para poder cuidar de um porte que o com qual ele não, não se preocupa né? então não tem então é, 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 acho que o se você quiser dar uma olhadinha depois a gente pode se alguém tiver com um o computador na mão aí, conseguir achar aí na Wiki do Debian o Archive Qualification Criteria, ou coisa parecida, a gente possa até olhar ali e ver por que que o café caiu fora dos releases. E aí, opa, então é, é aqui que eu tenho que atuar, né? ou tentar ajudar de alguma maneira. Né? Ou ver se eu acho alguém que, que vai fazer o, o trabalho. Né? É, então, alguém consegue achar aí? Que talvez o stretch é talvez o stretch role, então a qualificação. Um, quando o pessoal anunciou essa essa grande mudança né, eu fiquei imaginando porque realmente tu precisa de toda uma equipe voltada a, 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 ao kernel, né, a, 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 a aquele projeto para analisar os pacotes, construir os pacotes, testar os pacotes. E isso dá bastante trabalho. Não, e, e, é um, e é um projeto meio que único, porque você está combinando todo o user space que sempre foi dedicado a rodar em cima de Linux, né, com um kernel que também sempre foi dedicado a rodar com o user space do FreeBSD, né? Então o FreeBSD só se preocupa em rodar o user space dele. A libc é, um, é um trabalho único, assim, é o, o, o porte na GNU libc para funcionar em cima de FreeBSD ou de BSDs, não era mantido por ninguém há muitos anos. Então foi o pessoal do Debian que reativou esse suporte, os pets iam no Debian primeiro, mas foram para o upstream. Então outras disso, se quiserem seguir esse caminho, vão se beneficiar muito do trabalho que o Debian já fez. Mas além da Libc, existe uma série de outros softwares que têm o um sistema de build deles, ou que exigem um porte específico para cada kernel, então, por exemplo, eu trabalho com OpenVSwitch. O OpenVSwitch funciona bem em Linux, com GNU, e funciona bem em FreeBSD. Mas aí, quando você vai compilar ele no Debian GNU K FreeBSD, ele fala, não, não sei, esse, esse aqui é, é, é Linux, é GNU, é FreeBSD, que diabo é isso que você está rodando aqui? Né? O sistema de build não, não entende o sistema. Né? Tem várias flags, algumas mudanças, são mudanças até relativamente triviais eu consegui ir lá fazer algumas mudanças tem que mandar esses pets ainda talvez semana que vem então já vai pelo menos o build vai funcionar né? e esse é um software que hoje está empacotado para o Debian e aí o que, que eles fazem ó a gente só vai fazer o build em plataformas que usam Linux como kernel então o pacote não está disponível no GNU, FreeBSD aí com esse meu pet aí já dá para tentar Fazer isso, mas uma coisa é compilar, outra coisa é conseguir dar suporte para o software. Tá? E aí é bem diferente como o OpenVswitch é suportado em, com Linux e com FreeBSD. Esse daí, é. Então, na verdade, é que ele tem o, o, o policy e o table, acho que é isso aí que é o legal, né? É, esses dois primeiros links aí. Tá? o primeiro é qual é a política e o segundo é qual é o estado atual de qualificação né? então está aqui todos os critérios e aí vai para a tabela que é o outro link aí. essa tabela, ó, olha o CAFRI BSD é, então a gente tem que tomar cuidado aí com essas colunas vermelhas e amarelas né? então por exemplo, muitos bugs RC né? os os release managers têm algumas outras preocupações. Então, o SRM é a parte de security. O ah, que mais está em vermelho aí? Candidato? Não. Não. Então. Ah, Café BSD. É. Hum. Então, aí. Tá, mas eu acho que isso é só o critério de, de upstream support. É, não, não tem. É, tem que olhar ali quais são os release managers' concerns. Então, acho que é esse que é um dos principais problemas ali. Mas você está dizendo que também tem muito bug RC que não está consertado. Alguém ir lá e consertar esses bugs. Obrigado. mais alguma colocação? Bem, é, partindo aí para finalizar, no IRC surgiu alguma coisa aí? Não. É, então a questão é essa. Acho que o encontro aí veio para para finalizar a, as atividades, né? Em parte, né? Que a gente ainda tem palestra hoje. Ah, só falando, finalizando essa parte de arquitetura aí, é que além do Linux e do é, Café BSD, o Debian também roda com o é um port, mas é um port que nunca teve um release oficial. Mas é, é inclusive, é uma das principais distribuições onde acontece o desenvolvimento do HUD. Então, é, a gente quer mostrar essa parte, né, sempre frisando isso em contribuição, trazer gente para a comunidade, né, essa questão dos usuários, né, essa questão dos testes, essas. A questão da, da contribuição de, de em todas as frentes, né? Que a gente comentou um pouquinho de cada coisa aqui. Acho que isso que é o que é interessante. A gente convida, né? Reforça esse convite para a galera ajudar aí mesmo, né? Quem quiser, a gente está aí aguardando a, a força de trabalho de, de vocês. A gente ainda tem as hum, 3h40, Cascardo as três, as três tem um lightning talk, Cascardo vai falar e mostrar como que o Debian é o sistema operacional universal, vai mostrar é, ele vai ele vai provar por a mais velho que como é que é como é que funciona as coisas e a gente também nas duas horas que a estava está comentando aqui na área de comunidades parece que tá, tem uma proposta de crypto Party lá, então a gente vai acabar de se interar com o pessoal como é que vai ser e talvez a gente faça lá a assinatura de chaves, né? Assinatura de Chaves PGP, uma festa de assinatura de chaves, a gente está lá na, na comunidade. Então, acho que é isso aí. Está encerrado. Esperamos vocês também. Obrigado.